E hoje, além da chuva, a previsão também é de muito frio para o Rio Grande do Sul e o nível do Rio Guaíba pode ultrapassar a marca histórica de cheia já registrada na semana passada. É, foi 5,3 no último dia 5, pode chegar a 5,5 hoje, Dani. Exatamente. Vamos atualizar as informações ao vivo com o Matheus Valêncio, que já está aqui com a gente. Ele está em Porto Alegre, em um dos espaços que foi montado para prestar uma primeira assistência para quem acabou de ser resgatado. Matheus, que tipo de atendimento essas pessoas recebem por aí? E como começou a semana em Porto Alegre, meu amigo? Bom dia para você. Bom dia, Darlison, Dani e a todos que acompanham o Primeiro Impacto. A segunda-feira começou com uma chuva fina aqui em Porto Alegre, mas o final de semana foi de muita precipitação em todo o interior do estado, o que tende a aumentar os níveis de todos os rios que afetam também a bacia do Guaíba, aqui na região metropolitana da capital gaúcha. Eu estou agora no bairro São João, na zona norte de Porto Alegre. Aqui nesse ponto é uma área que em condições normais é de intensa movimentação de pessoas, de veículos, comércios para todo lado, mas que há cerca de 10 dias está com o trânsito bloqueado nessa região da zona norte de Porto Alegre, porque um viaduto que fica aqui atrás de mim foi utilizado, está sendo utilizado como uma base para atendimento às pessoas resgatadas, principalmente dos bairros mais alagados na zona norte da capital gaúcha. Você perguntava sobre o funcionamento deste local, deste espaço. Aqui foi dividido por setores. Os voluntários organizaram algumas áreas. Quem chega recebe atendimento médico, clínico e, se necessário, também tem acesso a uma medicação mais urgente. Os pets também possuem uma área especial com veterinários, todos voluntários, claro, trabalhando bastante durante o dia. Durante o dia aqui, Darlison, o trabalho não para, os voluntários realmente têm se desgastado bastante, são dezenas, centenas de pessoas ajudando para tudo que é lado. O pessoal passa também por uma área de hidratação e alimentação. Mais à frente ainda, onde a gente não consegue visualizar no momento, tem uma área reservada para doações também, para quem saiu só com a roupa do corpo de casa, foi resgatado por alguma embarcação e precisa dessa roupa, principalmente com as temperaturas caindo durante essa semana. Amanhã tem previsão para as temperaturas chegarem aqui no estado a 5 graus em algumas cidades, 2 graus na região da Serra, inclusive. Então essas tendas foram montadas para receber as pessoas que aguardam para decidir se vão para casa de amigos e familiares ou se serão encaminhadas para os abrigos aqui na capital gaúcha. Agora, atualizando as informações do estado, conforme a Defesa Civil, são 145 mortes já confirmadas e 132 pessoas desaparecidas. 447 municípios foram afetados diretamente, o que representa cerca de 90% das cidades gaúchas. No total, são mais de 500 mil pessoas desalojadas, mais de 2 milhões de gaúchos afetados, e a Defesa Civil está monitorando e preocupada com a situação, porque conforme os especialistas, os estudiosos do tema, nós não passamos por um desastre climático. Nós aqui na região sul do país estamos vivendo ainda esta catástrofe. E o governador Eduardo Leite fez um apelo para que as pessoas não voltem para as áreas de risco e cuidem com as regiões de encosta, com solo ainda muito encharcado e que oferecem riscos à população. Vamos ouvir o governador. As localidades que são afetadas são aquelas que já foram atingidas nesses últimos dias. Mas, infelizmente, toda essa água vai atingir de novo altos níveis, porque já temos esse volume desses rios altos. Vai vir também aqui pelo rio Jacuí até Porto Alegre e vai fazer novamente com que o lago Guaíba suba, muito possivelmente acima dos níveis do que a gente já viu nos dias anteriores, no momento do pico aqui do Guaíba. Então, insisto, não é hora de voltar para casa. Não é hora de estar em áreas de riscos. Nós precisamos proteger as pessoas. E também aquelas áreas que são de encostas de morros precisam também ser evitadas nesse momento, porque o solo está encharcado, os riscos de deslizamento são reais, especialmente na Serra Gaúcha e na região dos vales. Hora de se colocar todos em segurança.
Pois é, até aproveitando agora essa fala do governador ali, inclusive as informações que o Matheus trouxe ainda há pouco, o IMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia, emitiu um alerta laranja ali para a região do Rio Grande do Sul. E para quem não sabe, o que significa, né, quando esses órgãos meteorológicos acabam emitindo esses alertas, principalmente o alerta laranja? Significa que a chuva naquela região onde o alerta foi emitido pode atingir 100 milímetros por dia, os ventos são intensos. Então, eles variam de 60 até 100 km por hora. Existe, inclusive, o alerta à possibilidade de queda de granizo durante os temporais. E aproveitando essa informação que o governador trouxe, a Defesa Civil do Estado do Rio Grande do Sul emitiu um alerta há cerca de 10 horas. E esse alerta se estende até às 7 horas da manhã de hoje. Principalmente alerta de chuvas intensas, risco em cheias em arroios, córregos e rios, principalmente nas regiões com grandes declividades da Serra Planalto e também Litoral Norte. A Defesa Civil ali do Rio Grande do Sul também chama a atenção para descarga elétrica e possíveis movimentações de terra, ou seja, deslizamentos nessas regiões, principalmente na região norte também do Rio Grande do Sul. Então, esse alerta da Defesa Civil foi emitido e o IMET também ainda mantém a região ali no alerta laranja. Infelizmente, ainda com possibilidade de chuva para esta segunda-feira. E o que chama mais atenção, gente, são as temperaturas, que devem aí atingir entre 5 e 10 graus, principalmente no início da manhã e também à noite. Ou seja, uma situação que ainda piora para quem está ali vivendo no meio da água, né, Dalisson? Sem nada, às vezes só com a roupa do corpo, por isso que as doações nesse instante de roupas e cobertores, elas têm ali uma prioridade também. Então, quem puder doar, continue fazendo a sua doação. É uma sequência de fatores que não deixa o Rio Grande do Sul respirar. Além da precipitação que o Matheus falou, a queda na temperatura que a Dani também complementou. Na região da Serra Gaúcha, Dani, esse final de semana, dois tornados atingiram a região com ventos que chegaram a 140 km por hora. Ou seja, uma sucessão de fatos climáticos que atrapalha ainda mais a contenção dos prejuízos. O Matheus, eu vi que numa outra região, a região dos Vales, inclusive foi onde tudo começou, porque a gente viu a cidade de Lajeado, foi uma das primeiras a entrar em completo colapso. O rio Taquari subiu 6 metros em menos de 24 horas, pode atingir a marca de 25 metros. E além de toda essa precipitação que caiu esse final de semana em Porto Alegre, tem a preocupação da chegada dessa água lá do rio Taquari, que pode fazer o nível do Guaíba subir ainda mais, né, meu amigo? Exatamente. A chuva que cai na região dos vales, Vale do Rio Pardo, Vale do Taquari e na bacia do Rio das Antas, que fica próxima à Serra Gaúcha, ela é muito preocupante. Justamente por isso, ela vem enchendo a bacia do Lago Guaíba, aqui na região metropolitana da capital, piorando a situação nos arredores de Porto Alegre. Lá em Lajeado, você comentava, chegou a 26 metros, a cota de inundação é em 30, e na semana passada, o Rio Taquari já havia chegado a 36 metros na cidade de Lajeado, uma das mais atingidas durante essa tragédia que vem acontecendo aqui no Rio Grande do Sul. A cidade de Encantado, Roca Salles e o município de Mussum também estão entre as áreas mais afetadas durante todo esse transtorno que as chuvas vêm causando por aqui. E a gente fica bem preocupado também aqui em Porto Alegre, porque essas águas levam cerca de 2 dias para chegarem até aqui a região metropolitana da capital gaúcha. No momento também são 150 trechos nas estradas de todo o território gaúcho com bloqueios parciais ou totais. Ontem à noite, uma ponte na BR-116, na região da Serra, entre Nova Petrópolis e Caxias do Sul, acabou cedendo, conforme a Polícia Rodoviária Federal. A ponte foi interditada porque um dos pilares, uma das pilastras de sustentação, ela está deteriorada, foi bastante afetada e está tudo bloqueado numa das principais ligações entre a região metropolitana da capital e a Serra Gaúcha, Dalisson. Deus, obrigado pelas informações. A gente vê na imagem ao vivo o quanto já aumentou aquela garoinha que estava caído no começo do link. E a gente está falando de apenas segunda-feira, começo da semana, né, Dani Brandi? Daqui a pouco a gente vai dar a previsão completa e falar como é que vai ficar o tempo lá no Rio Grande do Sul ao longo dessa semana. Matheus, vá se abrigar por enquanto. Sei que é difícil porque, infelizmente, é a vida de quem está nessa cobertura.
E a gente tem que lamentar principalmente pelas pessoas que perderam tudo e, sobretudo, aquelas que perderam a vida. Obrigada pelas informações, viu, Matheus? Bom trabalho aí para você. A gente sabe que é muito difícil, principalmente para todas as equipes que estão ali, de resgatistas, de voluntários, os repórteres, então. Uma situação bem complicada, mas como a gente viu no fundo ali da imagem do Matheus, a esperança é que tudo vai passar, né? E a gente espera que passe o quanto antes, né? Tomara.